was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked me for. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with my song. Tell you with my song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. When I close my eyes, you know that you're the only thing I see, and it makes me cry. Think that you are no longer with me. What if I said I'm sorry? What if I make a scene? Wouldn't that make you mine again? All I ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy? Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Como vocês viram, comecei tirando o forro de cama, que era uma coisa que, ó, tem tempo que eu tô querendo fazer. Vou trocar o forro de cama, vou aproveitar e colocar ele lá pra lavar, que eu já estendo hoje mesmo pra guardar, né? Antes que aconteça igual o que aconteceu da última vez. Mas é isso, vou gravando pra vocês, hoje eu vou tentar limpar aqui pra dentro, vou ver o que eu vou conseguir fazer, tá precisando, né? Mas espero muito que vocês gostem, não esqueça de clicar no gostei, se inscrever no canal também, tá bom? Se você for novo por aqui, nos acompanhe também lá pelo Instagram, lá eu posto tudo em tempo real pra vocês, a gente fica bem pertinho. Muito obrigada a todo mundo que tá aqui, que está feliz com a gente, com essa nova fase, tá bom? Que Deus abençoe vocês, e é isso, sem enrolação, bora comigo. Lourenço tá aqui. E a Sofia tá ali, ó. Pra eu arrumar. Pronto, gente. Essa é a caminha básica. Nossa, eu quero muito comprar outras coisas, sabe? Outras capas de almofada, né? Outros negócios. Só tenho dois agora, eu acho. Só tenho quatro. É, quatro. Tem dois aqui dentro e dois pra lavar. Só que agora não dá, né, gente? O foco agora é a obra. Quando a gente acabar, eu quero fazer um enxoval daquele, sabe? De cama, né? Porque eu tô precisando e já tô enjoada desse. Esse aqui é um que eu tinha desde muito tempo. E os outros, eles são mais grossos, né? Eu quero uns mais fininhos mesmo, sabe? Pra gente jogar assim, mais tranquilo. O outro que eu tenho aqui é muito grosso. Até pra lavar é difícil, sabe? Os dois, né, que tá aqui. Mas é isso, né? Então, bora. Ó, esses aqui eu já vou levar, né? Colocar lá pra lavar. E aqui, gente, mostrar pra vocês, ó. Como tá. Vou trocar também o forro de cama do Lourenço, tem que guardar essas roupas dele. E aqui também, ó, tem que guardar todas essas roupas. Eu vou dar uma organizada também, né? E é isso, bora aí comigo, com a gente. E o dia já tá lá, né? O dia hoje também foi cedo. Agora já são 11 e pouco, eu tava fazendo miniatura do vídeo, adiantando, né? Então é isso. First time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close. Promise you won't let go. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you.
Antes, gente, eu vou jogar uma água aqui nessa varanda, que é a água que tá ali, ó. Essa é a parte chata de lavar roupa aqui, gente. Porque toda hora eu tenho que esvaziar, sabe? I got this boy on my mind that I can't live without. Oh, his eyes are killing me. And he keeps talking about everything that he likes. And I can't stop listening. I'm thinking about him all the time. I'm thinking about him all the time. I'm thinking about him all the time. All the time. And my heart's beating fast when he's looking like that. Oh, his smile is killing me. It's the way that he moves and the way that he laughs. So I can't get enough. I'm thinking about him all the time. I can't get him off my mind. Oh, I want him to be mine, to be mine. My heart is saying yeah, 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 yeah. You know I want him now, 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 now. My heart is saying yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. I told him I can be a fighter if you want. I'll be there to catch you if you fall. I can make it brighter when it's dark, when it's dark. I told him I would do it all for you. And I know you do it for me too. I can be a fighter if you want, if you want. Yeah, I can be a fighter. Cause I can get him out of my head. I don't care what we do, everything's feeling new. Even if we stay in bed. My heart is saying yeah, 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 yeah. You know I want him na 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 na. My heart is saying yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. I told him I can be a fighter if you want. I'll be there to catch you if you fall. I can make it right. Bom, gente, joguei água daqui pra lá. Aí quando soltar mais água, vou jogar daqui pra lá. Que aí eu tiro as coisas, né? Melhor. E aí, se sobrar, eu jogo naquela outra varanda. Bom, gente, tinha dado uma pausa pra dar uma mamá da Sofia. E ela dormiu. Aí eu vou aproveitar e vou dobrar as roupas. E a roupa de cama tá quase pronta também. Vou... Como é que fala? Começar a dobrar as roupas, acho que do quarto dela. Porque aí eu não faço tanto barulho, sabe? Thank you.
Estendi aqui. Agora eu vou lá dobrar a roupa. Vou amarrar. Prender essa daqui também, que senão vai voar. Que é tão fininha. Vem boa. É bom que até no final do dia já tá pra recolher. One step forward and another back. I will never try to fool ya. I'm one heartbeat away from going mad. Girl, when you look like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Girl, I need you. How many times do I want you? 'Cause we could be so completed. Baby, I'll let it want anyone knew. I was on your bed when you undressed. Maybe when I pulled you in and felt your breath. Then I knew the girl, I need you. Smiling like that, I could never resist it. Smiling like that. Another chance, loving you is all I wanted. I'm wide open for a love affair, girl, when you look like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Damn. Girl, I need you. How many times do I want you? 'Cause we could be so completed. Baby, I'll never want anyone new. Bom, gente, ó, tudo organizado aqui também, né, nas colmeias, pano de boca, fralda também. Agora falta aqui essas aqui que são de pendurar, mas eu acho que não vai ter cabide pra tudo. Ó, tem muita roupa pra pendurar, tá vendo? Come closer, dance for me. Easy tiger, easy, let your hair down. Come closer, let me see all your million faces and all your million mistakes. You don't need to hide. Come closer so that we can. Thank you.
me acordou. Eita. Gente, ela dormiu muito, cara. Aí eu consegui organizar tudo, ó. Tá vendo? Vou só passar um aspirador e passar um sequito. Aqui também consegui guardar todas as roupas. Organizei ali, ó. Outro nível, né? Daí agora eu vou dar ela almoço. Tô esquentando ali. Aí depois eu já organizo aqui também a cozinha. E a sala tá até ok, ó. Só alguns brinquedinhos no cadeirão dela aqui. I've been seeking for the glory. Say, say, say my name. And I've been trying to write my own story in the search for fame. I'm sitting here in this empty room. Walls keep tumbling down, down. Cause I ain't got nobody. I always feel so lonely when the day is through. I'm in the spotlight, night on to midnight. I want somebody to hold my hand. Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really. Bom, pausa para o almoço. Bora fazer aquela boquinha pra depois a gente continuar. Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of life. I try to get everyone to see me. I play, play, play my games. But I just end up looking like a showcase. I have myself to blame. I'm sitting here in this empty room. Walls keep tumbling down, down. Cause I ain't got nobody. So lonely when the day is through. I'm in the spotlight. Mais um dia que a Sofia não comeu, gente. Ela não come, cara, surreal. Ainda vomitou. Ai, toda uma bagunça, dá um desânimo. Nossa senhora. Ai, meu Deus do céu. Chão agora todo sujo. Ela, gente, nunca imaginei na minha vida, juro, que ela fosse ser tão péssima pra comer. Não é nem ruim não, gente, é péssimo mesmo. Entendeu? Tipo, a fruta come, sabe? E a comida de sal, eu já tentei de tudo. Eu já fiz várias coisas diferentes. Já tentei o método de dar na mão dela. Ela não leva na boca. Tipo, ela não tem nenhum interesse em comer a comida. E aí não abre a boca pra comer. Fica toda hora fazendo ânsia. E uma hora, né, gente? O vômito vem. Então você fica fazendo ânsia, né? E aí, enfim. Tá tudo sujo aqui. Não sei como é que vai ser esse processo. Com o Lorenzo foi, tipo, muito tranquilo, gente. Muito tranquilo mesmo. O Lorenzo aceitava tudo que você dava a ele. Não tinha uma coisa que ele não gostava, sabe? De comer. E aí, essa daqui ela não come nada. Bom, limpei tudo. Agora eu vou dar o banho nela. Limpei a mesa aqui também, ó. De uma vez. E dar o banhozinho nela. I used to spend time with all my friends, but who's gonna like me if I'm not there? Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. Ooh, ooh, I'm getting really scared of heights. Ooh, ooh, I'm getting really scared of heights. Bora pro segundo tempo. Oh, oh, oh. I'm in the spotlight, night on till midnight. I want somebody to hold my hand. Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights.
I used to spend time with all my friends, but who's gonna like me if I'm not there? Cause I got my head in the cloud. Aqui eu já terminei quase esse lado todo, só não fiz o último recorte aqui porque eu tenho que trazer essa aqui primeiro. Aí já comecei a fazê-la aqui pra soltar esse lado, pra fazer igual ali, né? Esse lado aqui ela entra, esse lado aqui ela entra e esse outro lado aqui vem cobrindo. Então, do mesmo jeito que eu começo de lá, eu tenho que começar de cá pra ficar igual, né? Pra ficar legal. E aqui eu tinha errado a medida, eu tive que arrancar essas duas aqui, vou ter que arrancar aquela pequenininha ali que falta. Tá com 11 a tirinha. E eu esqueci de deixar o desconto do negócio do gesso, esqueci. Tem um nome lá, a tabica. Esqueci de deixar o desconto de 3 cm da tabica. Aí eu tinha colocado 11,5, aí eu tive que passar pra 15. Não, eu tinha que colocar 10,5 a tirinha, eu tive que passar o recorte pra 15. Na hora que bater a tabica ali, ficar o forro da mesma altura que é o forro do lado de lá, pra não dar diferença. E dá diferença de 3 centímetros, mas, tipo, podia deixar, não ia dar diferença. Mas eu sou perfeccionista, se é pra deixar lá da altura daqui, eu ranquei as duas. Essa daqui eu já fiz na altura certa, 15 centímetros. E vai ficar assim, embaixo vai dar um recorte de mais ou menos uma peça inteira. Vai dar, ela é 32, dá um recorte de 30, mais ou menos. Segui a paginação certinho, igual do projeto. E tá ficando assim. Agora eu vou tentar levar essa aqui o máximo que eu conseguir aqui, antes de escurecer. Tem uma lâmpada ali também, dependendo, acenda a luz aqui. Fazer pelo menos essa parte aqui com essas inteiras, talvez eu deixe os recortes para depois, para tentar fechar essa aqui também. Quer dizer, fechar acho que não vou conseguir, mas deixar ela pelo menos meiada, que aí amanhã eu fecho ela e fecho essa aqui. Gente, minha mãe chegou aqui, eu vou aproveitar e vou limpar lá dentro. Acabei de dar banho na Sofia. Olha aqui. Tirei o brinquedo e se não aguento. E ela tá olhando, exatamente. É brincadeira, você vai ter que a gente brinquedo. Né, brinquedo é só de enfeite. Eu vou passar o aspirador aqui e passar o sequito. Porque a gente ainda tem que fazer janta, né? Vou fazer almoço já já. Na verdade, é almoço por causa da hora, mas né? É pra já levar de marmita, sabe? Então, eu vou adiantar isso, que aí depois eu limpo a cozinha e faço. Bora. Give me love, give me all your love, oh, cause I want you. No one else makes me feel this way, don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand, look me in the eyes. Yeah, that's all I need, and I'll be alright. I'll be right here, I swear that I'll stay here with you. Hold me closer, I wanna stay here with you. All that we have is each other now, I promise I won't leave your side. Giving me your love, giving me your love. All that we have is each other now. Promise you won't leave my side. I hope who I am is enough for you. If I'm giving you my love. Side. Be who you are and you'll be enough.
Prontinho, gente. Nem acredito, ó, a partinha do Lorenzo. Ó, o brilho do chão, gente. Já coloquei tudo em ordem aqui também, ó. Eu limpei ali a mesinha, limpei também a penteadeira. E quartinho da Sofia também. Olha isso. E o cheiro de limpeza. Ali eu deixei assim, porque eu não sei fechar esse negócio, gente. Vocês acreditam? Só que, olha, que eu não arrumei, que eu quero gravar um reels arrumando. Só que eu tô sem tripé. Porque eu já tava usando tripé. Aí eu passei aqui também, ó. Na cozinha. E joguei a água aqui, ó. Gente, alguém colocou fogo? Vocês viram, né? Eu limpei tudo aqui hoje cedo. Vou mostrar pra vocês. Aqui. Não sei se vocês conseguem ver. Olha isso, gente. Cheio de negócio de fogo. É isso aqui que é o desânimo, ó. Olha isso. Ai, ai, nem parece que eu limpei. Eu joguei só daqui pra lá. Aí joguei ele também que tava cheio de negocinho de fogo. Pra ver se não vem pra cá de novo. Quando eles molham, né? Aí não voa. Porque, ó, só Jesus. Agora eu vou recolher as roupas que eu estendi. E vou fazer comida. Acho que eu vou começar um outro vídeo, porque esse aqui tá enorme já. Gonna cry when you're gone. Where will you go? Won't you miss the ones you know? I'll be here hanging on, waiting for your call. Seems like time. Bom, mais uma noite terminando por aqui. Consegui fazer então essa parte aqui. E meiei essa parede aqui. É, vai melhorando. Se eu gastei um dia pra fazer essa, no primeiro dia que eu cheguei aqui enroladão, que eu fiquei um dia todo pra fechar essa aqui eu comecei, era 5 horas quando foi... Não, 4 e meia. Quando foi 6 e meia eu já tinha terminado. Agora acho que já são 7 horas. Já lavei os negócios. Então essa aqui eu gastei menos tempo pra fazer meia dessa do que fazer uma inteira daquela linha, que foi o dia todo. Então, acho que tô pegando as manhas de volta, tô pegando as manhas. Espero amanhã terminar esse banheiro aqui, então, pra já iniciar a lavanderia. Ou lavanderia, ou o nosso banheiro lá pra dentro. Bora então, já são 7 horas. Bora pra casa, tô aqui com a minha gambiarra, minha lâmpada. Deixa eu ver quantas horas aqui. É, 7 horas agora. Acabou de dar 7 horas. Então, vamos embora antes que eles venham aqui falar pra mim não ficar fazendo barulho, né? Porque não pode fazer barulho depois das 5 no... condomínio, mas eu só fiz um barulho só cortei aquele recorte caixinha e eu parei porque ia ter que fazer outro recorte e aí ia fazer barulho, então deixei pra lá. Bora pra casa então, troca de roupa ali e bora. Bom, gente, passando pra encerrar o vídeo por aqui, olha esse cabelo, gente, eu lavei o cabelo, olha isso, chocada, lavei com cronograma, usei a etapa de hidratação hoje. Olha, eu fiz o cronograma certinho essa semana. Inclusive, gente, eu quero falar pra vocês que o óleo de mirra tá na promoção, tá? Óleo de mirra perfeito pra você que quer recuperar aí seu cabelo, as pontas. Lembra aquela vez, gente, que eu pintei de rosa? Eu recuperei meu cabelo com óleo de mirra, tá bom? Você que tá com as pontinhas aí, já não sabe mais o que fazer, ressecada, compre o óleo de mirra. Ele pode ser usado na pele, tá bom? No cabelo, na boca ressecada, espinha. Ele é um óleo cicatrizante, então assim, ele é perfeito, gente. Cicatriza os fios, né? Aqueles fiozinhos que estão quebrados, por isso que ele renova aí seu cabelo, tá? Os pés também, né? Quando começa a rachar, ele é perfeito, tá na promoção. Vou deixar o link aqui pra vocês na descrição do vídeo, tá bom? Promoção top. E é isso, vou encerrar o vídeo por aqui. Eu acabei começando um outro vídeo de tarde. Amanhã vocês vão acompanhar tudo. Mas é isso, gente. Tô chocada com o meu cabelo. Juro, eu ainda não tinha visto que tá secando natural. Né? Cheiroso e brilhoso. Mas é isso. Como vocês viram, o dia quase acabando, né, gente? Tá quase acabando um banheiro.
Eu vou gravar ainda diário de aula pra vocês, porque o G tá mexendo lá, mas eles ainda estão mexendo na casa, tá bom, gente? Vai pra cá, tem coisas novas e eu vou mostrar pra vocês. Mas é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Vocês falaram que estão gostando dos vídeos assim, né? Então a gente vai seguir assim, desse jeitinho, né? E como vocês sabem, né, gente, o G é pondo cerâmica. Então todo dia vai ser ele pondo cerâmica mesmo, não tem como mudar. Mas é isso, não esqueça de clicar no gostei, se inscrever no canal também, tá bom? Se você for novo por aqui, um big beijão e a palavra-chave vai ser banheiro. Tchau, até amanhã. I'd run 1,000 miles if I could run with